Meu médico Mariano disse que só depende da minha vontade. Mas a verdade é que desde a operação eu tenho tentado montar. Tentado? Eu não consegui. Eu tenho medo. E é o que eu sempre mais gostei de fazer na vida. Antes de conhecer você, é justamente isso. Eu acho que nunca mais vou poder montar. Por culpa do meu pai. Foi para me dizer isso que você me trouxe até aqui? Eu vim até aqui porque eu quero lhe dar o Corisco de presente. Eu adoro você. Eu quero que fique com ele. Isso não faz sentido, Abelardo. Eu não quero cavalo. Eu quero que você conte à sua família que você gosta de mim. Se é que você gosta mesmo, porque eu já tô começando a duvidar que você não... Não sei. Eu só acho que em vez de você começar a se lamentar, você deveria pelo menos... Não estou me lamentando. Deixe-me terminar! Eu não quero cavalo. Eu quero que você pare de odiar o meu pai. Como é que você pode me amar e odiar o meu pai? Se o Mariano, que é o seu médico, falou que você não monta porque você tem medo, por que você insiste em jogar sobre ele a culpa? Ele não tem culpa, porque você não entende? Porque ele mandou atirar em mim. Você não tem prova. Como assim? Ele quase me matou. Eu vou embora. Se você não é capaz de guardar o seu rancor, você guarde o seu cavalo. Você não sabe levar esse cavalo, ele arisco. Tá fazendo o que com a menina? Quando se encontra comigo, manda um jagunço ficar tomando conta? Eu nem sabia que ele estava aí. Mas foi bom. Do modo como você se comporta. Deixa a menina. Você está na minha fazenda. Vai lamber as botas do seu patrão, jagunço. Aqui. Ou na fazenda dos Venturas, só mandam atirar pelas costas. Ali é o rio! Se acontecer alguma coisa, seu Gino me mata! Foi só um susto. Abelardo, você me salvou. O Corisco. Você veio montado nele. Abelardo, você montou o Corisco.